estamos aqui num sítio bastante agradável, que é a passagem dos dois países, um para o outro. Em tempos teve aqui muita vida e é nesta senda do desenvolvimento dos territórios de baixa densidade que nós iremos instalar aqui um projeto que irá dar vida a este local, juntamente que já foi, nesta altura, os 40 fogos já se encontram praticamente todos reabilitados. Já moram aqui pessoas, a Câmara Municipal na altura fez uma arte pública dos imóveis e os imóveis já estão. As pessoas já estão aqui a viver algumas, umas de residência fixa, outras de residência de segunda habitação, mas não interessa, o interessa é que as pessoas venham e que haja dinamismo e que a economia local se desenvolva. Presidente, e aqui também mais uma opção para os brasileiros que desejam visitar Marvão, entrando pela Espanha. Muita gente vem fazer turismo na Espanha e poderá estar próximo, nós estamos aqui próximo de Valência. Nós temos aqui, Marvão é um território estrategicamente bem situado. Estamos aqui às portas da Extremadura Espanhola, temos aqui Valência de Alcântara logo a seguir e depois temos aqui uma Espanha que também tem territórios com grande potencial. Cáceres é património mundial, temos Mérida, temos Coria, temos Badajoz, tudo aqui a relação de volta de um raio de 100 km que quem se instalar em Marvão, que facilmente com um carro alugado, que facilmente consegue visitar toda esta Extremadura espanhola, que tem um potencial muito grande até a nível cultural, património, que igual de um lado do lado da fronteira, mas que é até interessante para quem visita Portugal e a Espanha, é numa viagem mata dois coelhos. Assim é Portugal em Marvão. Hoje uma experiência nova, produção do programa Se é Portugal não pode me ver muito parado fazendo as mesmas coisas. Hoje me colocaram aqui para ser um super chefe. Super chefe, muito super chefe é este daqui, é o Mário, que vai nos ajudar e vai preparar aqui o nosso jantar. Mário, o que é que nós vamos preparar hoje? Então, vamos preparar uma farinheira de castanha com ovinhos, ou seja, uns ovos mexidos com a farinheira de castanha. A farinheira de castanha é um dos pratos típicos aqui do Marvão. A farinheira de castanha só há aqui nesta zona, é uma receita minha e nós pronto, fazemos aqui os ovinhos, fazem ovinhos mexidos com farinheira em vários sítios, mas com farinheira de castanha só mesmo aqui nesta zona. Que é uma farinheira feita com castanha DOP de Marvão. Então você já sabe, é só aqui que você poderá comer esse prato que nós vamos preparar. Mário, então vamos lá. Ok, então é assim, vamos tirar a pele. Isso seria tipo uma alheira? Parecido. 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 Só que o recheio dela é com... É carne de porco preto. Sim. E farinha de castanha e castanha cozida. Vamos tirar aqui a pele. Ainda bem que eu já lavei a mão. Depois é fácil. E é só picar. Picar a coisa, ok? Tá? Sim. E por aqui. Só assim, mesmo. Okay. Ok? Agora. Olha lá agora. Abrir. Corta aqui. A pele. Ela abre bem, é só abrir a pelinha, tirar a pele e. Ok. Agora picar. Perfeito. Isto são os bocadinhos da castanha. Ok, é mesmo. É. Bocadinho da castanha. Castanha. Então isso aqui mais. Sim. Assim. Um pouquinho. Vou complementar. E aí?
Pronto, está agora os ovos. Ovos também aqui da sua... Os ovos são ovos que nós compramos aqui a produtores de, da zona. Olha, os ovinhos. Assim. Ok. Vamos lá ver. Em casa, nem ovo eu frito. Consegui. Isso. Eu vou pôr mais de outro. Um ovinho, dois. Isso. Aí. Tá. Agora vamos pôr isto no fogão. Quantos graus mais ou menos, Mário? 150 por aí. Durante quanto tempo? É até ficar... Coradinho, então vamos marcar. Completamente misturada. Misturada. Assim é Portugal, aqui em Marvão. Preparando um prato com exclusividade, que só aqui nesse restaurante, que daqui a pouco nós vamos falar para você. Olha, vai. Então, agora é só mesmo misturar. Misturar? Só isso. Ok. Nada mais. Ok. Vamos lá ver. Misturar. Ok. Sempre fazer que está passando rápido. Exatamente. Okay. Isso. Sempre misturar. E sempre também podendo desfazer um pouquinho, né, Mário? Sim, sim, sim. É? Mesmo para desfazer. Certo. Pega um pedinho. Mário, agora dá o seu toque aqui, que é para habilidade. E quantos anos de profissão já, Mário? Já na cozinha, cerca de 6 anos. 6 anos. Sempre aqui em Marvão? Um outro tempo, como empregado de mesa. Ah, então você começou como empregado de mesa. E a cozinha vem por haver falta de pessoal para trabalhar. Ah, então eu fico sem cozinheira, na altura, e digo, tem que entrar eu na cozinha. E aí? E fiquei por aqui, pronto. E como nasceu também essa paixão e esse talento, esse... Ou já veio, já tinha o dom? Isto, não sei, se calhar na altura tive que me adaptar mesmo, não é? E as coisas funcionaram e pronto, e fiquei. A necessidade fez. Exatamente, a necessidade é que fez. Fez a força. Com que isto depois são produtos, tudo produtos aqui da região. Todos da região. E quase próximo uma fritada. Né? Quase agora próximo fica uma fritada, pelo que eu estou vendo. Parece, vamos ver. Já tá cheirando, mano. Já cheira, mano. Ai, meu Deus, tá dando uma fome, pá. Pra trabalhar, dá-me uma fadiga, mas pra comer. E essas coisinhas boas aqui de Marvão. Marvão, é bom viver em Marvão? Muito bom. Muito bom viver em Marvão. Marvão é um sítio único. Olha, tá. Eu tô vendo. Agora, vamos pôr aqui. Não, é uma frita. Me enganei. Cheirinho, olha. Nossa. É uma fritada de subida. Uma para cada lado. Ó, o cheiro é da fritada, gente. É que é desunido. Está feito. Os ovinhos. Está feito. Os ovinhos com farinha de castanha. E agora é só ir à mesa. Agora é só ir à mesa. Acompanhado e comer. Isto funciona como uma entrada. Ah, é uma entrada. É uma entrada. É uma entrada. Mário, esse prato aqui é uma entrada. Uhum. Então, eu convido a vocês, né? Mário, vamos servir lá a malta? O nosso prato aqui, o Ex Libris. Entendeu? Foi a minha primeira experiência. Obrigado. Tu querendo morar em Marvão? Sim.
Eu estou fazendo um teste para cozinheiro, que diz que cozinheiro não tem aqui. Ah, é? Há falta. É? E eu estou querendo deixar a vida de jornalista, apresentador, para ser cozinheiro, para morar nesse paraíso aqui. Maravilha. Por favor. Então vamos lá. Bom apetite. Muito obrigado. Assim é Portugal. Presidente, esse bacalhau é o seu prato predileto ou um deles? É um dos pratos prediletos que esta casa faz. Estamos aqui no Portugal, que tem tradição de comer bacalhau, e vamos comer um bacalhau grelhado, com batata assada a murro e com salada, uma salada temperada com orégãos, temperada à moda de Marvão e do Alentejo. E é um prato que é muito apreciado na região e também pelos nossos vizinhos espanhóis, que adoram o bacalhau. Por isso, bom apetite e vamos a isto. Depois de uma entrada espetacular, preparada por mim, mais ou menos, com a coordenação do chefe Mário, vamos a caminho, porque afinal, assim é Portugal. Ei, Mário, bacalhau estava espetacular. E agora temos? E agora temos um entrecosto de porco preto assado no forno. Que é aqui de Marvão também. Que é daqui da zona. É do Alentejo. O porco preto é do Alentejo, não é só de Marvão. E o bacalhau anterior? O bacalhau? O bacalhau é um bacalhau assado. Depois leva só azeite aqui de Marvão e alho. Assim é Portugal. Recomendação do presidente de Marvão, que além de ser apaixonado pela terra e está fazendo um grande trabalho, como a gente está podendo ver, é fã da gastronomia. Indicar. Eu convido a você a visitar Marvão e a jantar aqui neste restaurante, que eu assino embaixo.